Vanifuti, depois das negras predições, desafia a Deus, pelo que o centauro Caco, todo coberto de serpentes, lhe corre atrás. Dante reconhece entre os danados alguns florentinos que, em Florença, desempenharam funções importantes, aproveitando-se dos dinheiros públicos, e descreve suas transformações de homens em serpentes e vice-versa. Assim dizia o roubador, e alçando ambas as mãos, que figuravam figas, "Toma, ó Deus", exclamou, "o que eu te mando." Serpes me foram desde então amigas, porque logo uma ao colo se enroscava, como a dizer, não quero que prossigas. Ah, Pistoia, o incendimento teu decreto, extinguindo o nome impuro, pois dás da estirpe tua ao vício aumento. Tão soberbo não vi no abismo escuro, contra Deus, outro espírito, em o ousado, que de Tebas caiu morto do muro. Sem mais dizer, fugira o condenado. Eis rábido centauro vi correndo, a gritar, onde está o celerado? Nem trem marema, de répteis horrendo, bando igual ao que o dorso carregava, até onde a humana forma está se vendo. Na espádua, abaixo da cerviz pousava, as asas estendendo, atroce drago, que fogo a quanto encontra arremessava. É Caco, o mestre diz, que a imane estrago afeito do Aventino se aprazia, sobre as penhas de sangue em fazer lago. Dos seus irmãos não segue a companhia, por haver depredado fraudulento, Armentio, que próximo passeia. Tiveram fim seus crimes, golpe cento, sobre ele desfechou, de Alcide a clava, aos 10 perdera, já da vida o alento. Foi-se o centauro enquanto assim falava, abaixo eis 3 espíritos chegando, nos quais nenhum de nós ainda atentava. Quem sois? Romperam súbito bradando. A narração então suspende o guia, e só deles curamos, escutando. Nenhuma dessa campanha eu conhecia, mas então, como às vezes acontece, um chamando por outro assim dizia, onde é Cianfa, que assim desaparece? Dedo nos lábios fiz nesse momento, a Virgílio sinal, porque atendesse. Em crer o que eu contar, se fores lento, não há de ser, leitor para estranhado, quase o que eu vi, descrê meu pensamento. Quando eu dos 3 a vista era engolfado, sobre 6 pés se via uma serpente contra um deles e o tem todo enlaçado. Abraçam-lhe os do meio rijamente o ventre, os braços aos de cima rendem, ambas as faces mordei-lhe furimente. Os de baixo nas coxas já se estendem, interpondo-se a cauda, que subindo por detrás, voltas dá que os rins lhe prendem. Era de árvore os ramos rescingido, não os enleia tanto, como a fera alheios membros ao seu corpo unido. Fundiram-se depois, de quem sera como feitos, travando as suas cores, um nem outro parece o que antes era. Como em papel, do fogo ante os ardores, procede escura cor, ainda não sendo negro, vão fernecendo os seus albores. Os 2, a maravilha percebendo, gritavam-lhe, ai, Agnel, quantos hás mudado? Um já não és mais, 2 ser não podendo. Numa cabeça, as 2 se hão tornado. Confundidos estavam 2 semblantes, num rosto, em que se haviam misturado. São 2 os braços, que eram 4 de antes. Foram coxas e pernas, ventre e peito, membros que nunca hão tido semelhantes. Perdeu-se assim todo o primeiro aspecto. Seres 2 e nenhuma nessa figura se via, e o monstro foi-se a passo estreito. Quando o fervor canicular se apura, cruza o largato, como o raio a estrada, e uma mouta deixando, outra procura.
tal menor serpe, lívida inflamada, negrejando, qual bago de pimenta, aos outros dois se arroja acelerada. E na parte por onde se alimenta, primeiro a vida nossa, um dos dois fere e ante ele tomba em queda violenta. Olha o ferido, mas nem voz profere, e sobre os pés imóvel boceja, como quem sono prenda ou febre onere. Fitava olhos na serpe, e esta o encarava. A chaga de um eu via, do outro a boca fumegar, e o seu fumo se encontrava. Emudeça Lucano, quando toca em sabê-lo infeliz, mas em nascídio, escute, mor portento ora se evoca. De Cádmo e Aretusa, cale Ovídio, se fonte a esta, aquele fez serpente, não o invejo, aqui há pior exídio. Não converteu dois seres frente a frente, tanto que permutasse formas duas sua própria matéria de repente. Desta sorte, compõe-se as partes suas. A cauda serpe, fende-se, enforquilha, serra o ferido, em umas plantas nuas. Tal prisão, coxas, pernas envencilha, que em breve nem vestígio há de juntura. Sina, ou nunca ou noutra de partilha. Fendida a cauda, assume essa figura, que perde o homem, numa é tão macia pele, quanto noutro feice dura. Entrar os braços nas axilas via, tanto estendia os curtos pés a fera, quando o outro os seus braços encolhia. Os pés o drago extremos retocera, na parte que se esconde, se mudando em que em duas no mesquinho se fendera. Enquanto o fumo, os dois ia velando, de nova cor, e a serpe o pelo empresta, que em todo perde o pecador nefando. Ergue-se um, cai o outro, e no chão resta os ímpios olhos sem torcer, que viram dos gestos seus a conversão funesta. Ao que era em pé, as fontes lhe subiram do rosto. As sobras, cada face afeita, uma orelha de duas que saíram. Quanto demais ficara então se ajeita, o nariz conformando-lhe na cara, e nos lábios ornando a boca estreita. A beiça o que jazia dilatara, qual caramujo, que as antenas cerra, a cabeça as orelhas retirara, a língua unida e no falar não perra, partiu-se enquanto a do outro, forquilhada, uniu-se, o fumo desde então se encerra. Essa alma, que em réptil era mudada, pelo vale arremete sibilando, falando, a outra escarra e segue irada. Depois, seu novo dorso lhe voltando, disse a terceira sombra, corra, obuoso, como eu, por esta senda rastejando. Assim, vi no antro sétimo espantoso, mútuas transformações, tanta estranheza, desculpe o canto, rude e descuidoso. Posto a empanar dos olhos a clareza, e entrar o assombro no ânimo eu sentisse, não fugiram com tanta sutileza, nem tão prestes que eu bem não discernisse, putio-se ancato, que dos três somente fora o que transmudado se não visse, deu-te o outro, gavile, dor pungente.